quanto tempo que eu não vejo você. Eu estava, inclusive, com muita... Como chama-se quando a gente sente vontade de ver a outra? Com muita alegria, como se diz? Raiva! Raiva! Eu estava com muita raiva de ver você. Dá uma! Como chama quando a pessoa encontra a outra com alegria? Dá uma bofetada. Exatamente. Dá uma bofetada. Uma bofetada bem forte. Vamos, Zenda. Senta. Hoje vai ser uma guerra isso. Um explicando pro outro, um ensinando o outro. Vai ser dose. Como está, Wilhelmina? Wilhelmina está muito bem. Wilhelmina agora, ela está no colégio fazendo... Tem certas palavras que eu ainda não sei direito em português. Não importa. Eu ensino. Você me ensina quando eu não sei, eu ensino você quando você não sabe. A Wilhelmina agora está no colégio, como chama-se quando a pessoa está no colégio, aprendendo, lendo muito, como chama-se? Vadeando. Wilhelmina agora está vadeando muito lá no colégio. Sabe que, inclusive, os professores dizem que a Wilhelmina é a maior vadia que tem naquele colégio. Que tem louco, porque eu sou estarendo. Só que ela está dando risada, porque não, a mulher dele nunca foi vadia, por isso que eu sou estarendo. É claro que nunca foi. Nunca foi de vadiagem, essa é a verdade. Meu mulher também está vadiando. Também, agora é moda. Agora não! Está vadiando muito. Há quanto tempo, gente, não vê? É verdade. Você está morando naquele casa mesmo? Não, agora está morando numa... Como chamasse aquilo que fica um em cima da outro, morando? Como chamasse aquilo? Um em cima da outro, vai. É chiqueiro! Chiqueiro! Eu agora, eu estou morando num chiqueiro de cobertura! O senhor dá risada de que, senhor? O senhor sabe que para poder comprar um chiqueiro é preciso ganhar muito, muito... Como chamasse aquilo que a gente ganha quando trabalha? É banana! Sabe? É preciso ganhar muita banana! Sabe, eu ganho muita banana! É, sim, ganhou? Eu também ganhei muito banana estando. Ganhou muita banana? Sim, como é que você ganha banana fazendo o quê? Eu estava vendendo, como se chama? Aquilo que a gente compra no fábrica. É papel! A gente compra 25 cruzeiros. Uhum. Fábrica melhor, a gente compra então por 30 cruzeiros, vende por 35. No fim do ano, ganha mais lucro. Como se chama aquilo? Chama-se picaretagem. Exatamente! Eu estou fazendo picaretagem. Ah, tem muita gente no mundo fazendo picaretagem. É verdade. Muita gente, muito mundo. E no fim do ano, sempre mais lucro. Muito lucro. Picaretagem. Como se chama aquilo? Chama-se picaretagem, não. Muito lucro mesmo. O que tem esse aí? Isso é louco. Quer rir? Porque é engraçado. Que é isso? Louco? Meu pai fica rico em Frankfurt. Fazendo só picaretagem. É verdade, faz picaretagem. O senhor tá essa graça de quê? O senhor é engraçado. Ele fala com satoque. O que é que tem isso? Como vai o resto da sua família? Como se chama? Picaretagem ou picaretagem? Depende. Às vezes é picaretagem, às vezes é picaretagem. Varia de dia para dia. Depende. Não é verdade? Quando sobe a cotação, é picaretagem. Quando cai, é picaretagem. Como vai a família, o resto da família? Meu filho está contenta. É Sulsa. Está grande, errando-se. Mais alto que eu. É mesmo, é verdade. É forte, ó. Está fazendo aquilo que... Como chama aquilo que... Quando levanta pesa, como chama aquilo? Chama-se, está fazendo balé. Exatamente. balé. Minha filha, grande bailarina. Grande bailarina. Toda gente diz que é mais forte bailarina que tem. Também faz ballet. Gostei da palavra. Muito ballet. 3 anos. Por que o senhor está rindo? Não, que eu estou rindo. Ele dá risada porque ele... Estou lembrando aqui que tem pai que é cego. Tem pai que é cego. Ele está dando risada, sabe por quê? Porque ele é muito despeitado. Porque o filho dele não faz ballet. Filho dele não é bailarina, não! Então, seu filho está muito forte mesmo. Bonitíssimo. Eu te disse para ele, filho, vem cá. Você que já fez bastante balé, por que não aproveita agora e faz um pouquinho de outra coisa que ele luta? E via, filho! Não!
Corte, corte. Cade, cade. Cade, ah, uma luta parecida com cade. Chama-se, o nome da luta é tricot. Tricot. É, então, por que não aproveita e faz tricot? Exatamente, ele precisa aprender a fazer tricot. Porque o senhor está lendo que tem louco. O senhor está lendo porque seu filho nunca fez karate, nunca fez tricot. Por isso que o senhor dá risada sempre. Bom, vamos embora, vamos tomar uma chope? Já, já. Vamos tomar uma chope. Agora, não é perigoso a gente tomar chope? A gente engorda muito, não? Não, eu todos os dias faz aquilo que a gente faz na rua, correndo todo dia, com uma hora correndo para não ficar gorda. Como chama? Chama-se pipi. E pipi. Exatamente, eu todo dia faz uma hora de pipi na rua ou então no praia. Maravilha, eu gosto muito disso. Será que a gente pode fazer pipi agora? Oh, pipi. Hã? Pipi a gente faz qualquer hora. Vamos fazer um pipizinho. Vamos lá.